Fala galera, aqui é o Felipe Ramos do canal Pinóia Filmes. Aproveita, se inscreve aqui no nosso canal e assiste os vídeos anteriores. Não deixe também de ativar o sininho, dar o like e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Tudo isso é muito importante para que possamos continuar trazendo mais vídeos como esse aqui para o canal. E comenta aqui embaixo qual deve ser a nossa próxima luta. O comentário mais curtido vai se tornar o próximo vídeo dessa nossa série. E para ficar por dentro de todas as novidades e todos os bastidores do Pinóia, segue a gente lá no Instagram, é o @pinoiafilmes. E o Instagram de todos que participaram desse vídeo vai estar logo aqui embaixo na descrição. E antes de finalizar, eu preciso deixar uma dica muito importante para vocês aqui. Quer ganhar massa muscular, ficar forte, transformar o seu corpo de verdade? É possível através de um plano com metas claras e muito bem definidas. Para isso, adquira agora mesmo o livro Mindset para ganhar músculos em 7 etapas. Use a sua mente e desperte todo o seu potencial. Para isso, faça sua compra agora mesmo através do primeiro link que vai estar aqui na descrição desse vídeo. Mindset para ganhar músculos em 7 etapas. Garantia de 100% de satisfação.